cares a lot. I see a lot of interesting scientists. Actually, I am in Moscow because in Paris the university were closed because we have the coronavirus. Okay, that's great. That's great. So, Renata, ask a question to Joelma, please. Any question? Joelma, where are you from? Só um segundinho. Vamos lá. A Joelma, o pessoal já estão aqui algumas vezes, eles já conhecem a nossa dinâmica. Renata, sempre que você perguntar fizer alguma pergunta para alguém, você faz a pergunta, uma pergunta aberta. O que é uma pergunta aberta? Em vez de, por exemplo, perguntar para a pessoa de onde ela é, você pode perguntar, por exemplo, de onde você é e fala um pouquinho sobre. Por quê? Ah, em vez da pessoa só responder, eu sou de Campo Grande. Acabou. Ou seja, ela vai, tipo, você está abrindo uma pergunta para ela, abrindo uma resposta para ela falar um pouco sobre, porque o nosso objetivo aqui é justamente esse, discorrer uma conversação. Aí sempre que você fizer uma pergunta, faz uma pergunta aberta, tipo, de onde você é, fala um pouquinho sobre, ou, por exemplo, o que, que você faz, ou o que, que você gosta de fazer, e fala um pouquinho sobre. É sempre nesse sentido, deixando ela aberta para a pessoa conseguir discorrer mais o assunto. Okay. Joelma, where are you from, and what do you like about the place where you live? I am from Rio Claro, São Paulo State. I live in small town. My city is very beautiful, but no most things, não tem muita coisa para se fazer. Okay. So we have to be creative in a small city, in a small town. Yes. Tem que ser criativo, né? Para, sei lá, achar uma corrida, achar alguma coisa, inventar alguma coisa. É, isso tem. Tem um bosque bem grande lá, o pessoal que vem ali caminhar. Correr, isso tem. All right, that's nice. So, Daniel, introduce yourself, please. Pessoal, só vou pedir para quem não tiver na vez, deixa o microfone mudo para a gente evitar os ruídos externos, para a gente conseguir ter uma conversa mais limpa. Edward, I'm going to ask to those who are not in the time to let the microphone mute so we cannot have the noises outside. Daniel, introduce yourself, please. Okay. I will try. Daniel, eu tô conseguindo ver só um cantinho do seu rosto. Tenta colocar a câmera um pouquinho mais pro lado. Sei. Eu tava deitado, mas tá, peraí. Okay, now yeah. Now I can see you. Great. Handsome guy. Okay. Hey guys, my name is Daniel. I'm from Brazil, São Paulo. And I learned English. I started nesse ano. Daniel, quando você não souber algo, explica esse algo e continue em frente. Pode explicar em português mesmo ou em inglês e continue em frente. Entendi. Tá. Então, comecei a aprender inglês esse ano, né? Because next year, I wanna go to make an exchange. Study English in California. Eu não tenho um lugar específico ainda, né? Mas enfim. Uhum. Eu não sei muito o que falar. Okay, that's nice. That's nice. So you wanna go for an exchange? What country are you thinking about to do that? Yeah. What country? Qual país? What country? Estados Unidos. United States. What state? Não tenho uma preferência ainda, né? Na verdade, vai depender muito da In English? Gente. In English? Always in English? In English? Ok. Eu não sei falar esse inglês. Uhum. Tô muito travado, que é a primeira vez. All right. In English? Ok. Vai tentando misturar, mas tipo, nunca só em português. Sempre tenta misturar. Inglês e português.
All right. Okay. Daniel, ask any question to Laís, please. Hey, Laís, how are you from? Só um segundinho. Daniel, sempre que for fazer uma pergunta, faz uma pergunta aberta, por exemplo. Pergunta para a pessoa, vamos supor, né, de onde ela é e fala um pouco sobre esse lugar. Sempre deixa a pergunta aberta para a pessoa falar um pouquinho, para ela, okay, discorrer o assunto, ok? So go ahead, please. Laís, how are you from? And tell about your city. Okay. So I am from Campo Grande, Mato Grosso do Sul, and my city is a beautiful city, but the behavior of the people here, I like the country city. They are not so polite. But I like here. Sometimes I don't like the people, but I like my city. Okay, that's nice. That's great. So, Laís, ask any question to Renata, please. Renata, how did you working during this pandemic? And how do you feel about the situation? I work here at TV Globo, and I am a CG artist, computer graphics, and it's kind of a work that I know I can do home office. At the moment, I'm home office, but it's such a big difference from the presential way, and I prefer to make it in home office because I'm worried about the pandemic situation, and I can probably come back to the office just a second. I can come back to office. Pode falar em português, pode misturar. Não, quando der essa travadinha, mistura com português, não tem problema não. O pior, explica o pior e vai que eu sei a palavra. É que na hora dá a travada, né? Eu tô querendo dizer que é a partir de. Agora deu uma travada. Você só vai, como é que se diz? Deixando de dar essa travadinha, a sua mente vai fluindo mais. Quanto mais você pratica, quanto menos você pratica, mais travada. Quanto mais pratica, menos você vai ficando travado. Isso é com o tempo. Okay, that's great. That's great. So, guys, now that we already know each other, agora que a gente já se conhece, então bora lá para nossa dinâmica de grupo. Eu vou começar, então, com umas icebreaker questions. Todo mundo sabe o que é icebreaker question? Faz assim se sabe, assim se não sabe. Okay. Tá, ok. Para Renata, então, e para o Daniel, icebreaker question é uma pergunta quebra-gelo. Ou seja, aquela pergunta para você falar sobre, para você discorrer. Enfim, pessoal, e aí só uma observação para vocês. Isso aqui é uma sala de conversação com curadoria. O que, que significa curadoria? Que tem um professor guiando vocês e guiando o processo aqui, ajudando vocês no processo. Se ela fosse muito solta... Enfim, não seria tão didática. Então, bora lá. Olha só. The first question. Eu vou começar a pergunta por quem entrou primeiro. Sempre por quem entrou primeiro. E aí a gente vai discorrendo depois. Então, what have you learned from this pandemic? From this pandemic time. This COVID time. Quem entrou primeiro foi a Renata. Yes, it was Renata. So, Renata, what have you learned from this COVID time, which means the things that you've learned, a new language, I don't know, have you started a new course, a new gym? What are the pandemic things that you were not into it, and now you, this COVID time,
gave you the chance for it? Do you mean pandemic? Yes. Well, I have started a lot of courses by myself. And I'm really glad because I studied at a course from Rio, Estúdio Escola de Animação, which the managers make some kind of processing to choose some artists and to teach them to how to animate. And it was pretty fun, pretty good. I started to study English again, and alone, of course. And I had been working a lot, and I'm finished my college at the moment. Okay, that's nice. How old are you? Sorry? How old are you right now? I'm 25. 25. All right. You look like 15 or 16. Something like that. Thank you. Yeah. Ok, so, eu vou então, pessoal, eu vou dar uns feedbacks aqui para vocês, e aí eu sempre vou deixar o feedback mais assim, para depois que a pessoa terminar, e aí o feedback para vocês é o seguinte, algumas pessoas aqui já sabem, quem não sabe, a gente está aqui para praticar e para aprender também. Então, olha só, esse termo home office, né? Ele é uma coisa... Vocês estão conseguindo ver minha tela? Estão conseguindo ver minha tela? Yes. Ok. Home office, né, que é tipo trabalhar em casa, é uma coisa que nós brasileiros inventamos. O correto, então, é work from home. Ok? Principalmente você, Renata, que vai fazer o TOEFL, né, o IELTS, algo assim. Cuidado com essas expressões que nós criamos aqui no Brasil. E aí, por exemplo, tem algumas outras aqui que já vai vir na mente já e eu mostro para vocês. Ah, e aí, por exemplo, quando a gente vai falar assim, né, sozinho, em vez de falar alone, por exemplo, você pode falar assim, all by myself. All by myself é tipo, tô fazendo isso por conta própria, né, quando você quer falar assim, comecei a estudar por conta própria, né. Então, em vez de você falar alone, que tem um sentido de sozinho, de você estar sozinho, né? All by myself, I started studying all by myself, por exemplo. É melhor do que alone, porque alone tem um sentido de solidão, de sozinho, tem esse sentido. Ok, se alguém tiver alguma dúvida, pode falar e a gente vai continuar aqui. Do you guys have any question? This by myself... Myself is separated. Repeat the question, please. In this case, myself is separated. Is what? Say that again. Eu perguntei, esse all by myself, o myself é separado? All by myself. Ah, é junto. Myself. Eu vou já corrigir, isso aí. Tá, bora lá. So, who's the next? I think that's Joelma. Joelma. So, Joelma, what have you learned of from this COVID time? Joelma? Joelma, ativa o microfone. Activate your microphone, please. Joelma, ativa o microfone. Eu não entendi a pergunta. Agora sim. A pergunta é a mesma que para a Renata. What have you learned from this COVID time, from this pandemic? O que você tem aprendido, né? O que você aprendeu nessa COVID, durante o tempo desse COVID, né? No sentido de coisas que você não fazia, agora começou a fazer, new courses, or, for example, anything that you've learned from this COVID time that you've learning? I learned saving money, but in work from home, no heavy many things, no shopping clothes, shoes, and
I learned saving money, basicamente isso. Em casa, você não precisa consumir tanta coisa, né? Então, você acaba vendo o que você compra em excesso. Ok. All right. At home, you can save money. All right. So, who's next? I think that's Daniel. Daniel, what you've learned from this COVID time? Okay, I started working with my Instagram and my YouTube channel, Record Video. Try to mix with Portuguese. What? Try to mix with Portuguese. For example, if you don't know how to say the thing that you want to say in English, try that in Portuguese. Or explain and go ahead. Calma. Tá, se você não souber falar em inglês, mistura com o português, explique em inglês ou português, tanto faz, e continue em frente. Okay. And I learned. Vai ser muito difícil para mim. Ai, Deus. Ok, tá, bora lá. Olha só, Daniel, minha proposta para casos, né, como o seu é o seguinte: nunca pare de praticar, de vir às salas de conversação, só que não pare também de aprender, porque se você for só vier só nas salas de conversação, você, por exemplo, você tem que aprender e praticar. O que eu chamo, ok? Aí é com você, se você tiver outro curso ou preferir outro curso, tanto faz. As salas de conversações aqui são gratuitas, mas a gente tem um portal, o Academy. O link está bem aqui embaixo, ou lá no começo lá do nosso grupo. É, lá tem mais de 200 aulas em inglês com a Bíblia, em inglês com séries e filmes. É, formação básica para iniciantes, para você aprender a se apresentar em inglês, colocar no passado, colocar no futuro, verbo to be, tudo que você demorou 6 anos para aprender na escola, você aprende lá em 30 minutinhos, tá bom? Então, verbo to be é essa coisa de conjugar, tudo, né? Enfim, então assim, o que eu te recomendo? O que eu chamo de a fórmula do sucesso é: pega as aulas do portal Academy, mais as nossas salas de conversação e manda ver, ok? Enfim, e aí o preço é aquele lá, R$14,90 por mês, e você pode desistir a hora que quiser, então é um preço bem ridículo só para motivar as pessoas que querem realmente aprender. Bom, então bora lá. E aí, lá você tem tudo que você precisa, e o que você tiver de pergunta lá também, de dúvida, pode fazer. Então bora lá, Daniel, tenta misturar o inglês com o português. Vai falando, que, por exemplo, o que você quer falar que você aprendeu nesse tempo de COVID? Working with my Instagram. Comecei a trabalhar com o meu Instagram. É isso que eu fiz, na verdade, só no... Ok. Tráfego, social media, edição de vídeo. Que tipo de trabalho? Criador de conteúdo. Criador de conteúdo. Content creator. Content creator. Repeat after me. Repete depois de mim. Content creator. Content creator. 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 Ok. Sim. So, vamos lá. Então, olha só. Aí uma coisa, então, que eu sempre digo aqui pro pessoal, que eu sempre deixo o seguinte. Sempre que você não souber uma coisa que você falar, por exemplo, sobre você ou sobre o seu trabalho, anota aqui, por exemplo, anota em português, vai sempre tem um caderninho, vai anotando. As meninas fazem isso, a Joelma né, diz pra gente aqui que faz isso sempre, outra, a Brena também. Enfim, então sempre que vocês não souberem o que dizer, anota tudo isso que vocês não sabem o que dizer, vai, pega um caderninho, um bloco de notas, vai anotando aí, traduz tudo lá no Google Translate, não tenha vergonha de usar o Google Translate. Coloca lá, traduz para o inglês e vai treinando. Fica a semana inteira treinando aquilo, porque conversação é isso. Você vai repetir tudo aquilo. Por exemplo, tudo que você não sabe hoje, se você não aprender, vai aparecer a mesma oportunidade de novo de você usar aquilo. E se você não aprendeu, o que você vai usar?
Entende? Então, se você aprendeu, e aí você vai ter a oportunidade de praticar ele depois. Então, sempre que você não souber uma coisa, por exemplo, escreve aí em português. Eu trabalho como criador de conteúdos, comecei a trabalhar com Instagram, aí depois você vai traduz para o inglês e vai fazendo isso. E aí na próxima sala de conversação você já vai discorrer melhor, na outra vem outra coisa que você anota e já discorre melhor. E conversação é isso, você vai discorrendo um pouquinho melhor aqui uma coisa, outra ali outra coisa, e vai indo. Ok? O processo é esse aí, bem devagarzinho e sempre. Ok, so let's go for it. Laís, what have you learned from this COVID time, please? Tell us, please. Well, I started work from home, so I needed to how to manage my time and my time from the tasks that I need to do at home. So I needed to manage this, schedule everything, and that's it. Okay, so what is your biggest learning from learning scheduling things? I always like to do some, I don't know how to say this in English, planillas. Mm-hmm. So I am an organized person, so that this wasn't so difficult. So I think it's it. Okay, that's nice. So planillas, spreadsheets. Edward, what have you learned from this COVID time? During this epidemic, for my scientific work, I discovered a new current of psychology that the name is existential psychology. I don't en anglais, existential psychology. I have reading all of the book about this subject. The subject, but a great question for us. The question is, what is the principal cause to spending our life? We have the life? It's a basic question. It was very interesting. Okay, that's nice. That's great. Let's keep it going. We are going to do a dynamic group right now. Então, bora fazer uma dinâmica de grupo agora. Eu vou começar uma história e aí a gente continua. Cada um vai contando um pouquinho. A Laís, eu acredito que já fez com a gente. A Joelma também, o Eduardo também. Renata, funciona da seguinte forma. A gente começa uma história e aí a gente vai, contando essa história. Como é que se diz? Cada um vai contando um pedacinho e aí a gente vai discorrendo ela em inglês. Só que a pessoa que estiver contando a história da vez, ela vai escolher uma palavra para você usar nesse pedaço da história que você vai contar depois. Ok? Você vai entender mais na prática como é que funciona. So, we are going to start a story. The person who is telling the story is going to choose a word. And the next person is going to use this word to tell this short story. So, let's start with Laís. Laís, go ahead, please. Okay. There was a teacher, and she was trying to make a difference in her school, and try to
to make a different class for his, for her students, and make up with polemic subject. Okay. Okay, that's nice. The next word. Yeah, the next word. Yeah. Which one is that? The next word is society. Society. All right. Explain a little bit this story for us, please, in Portuguese. Just make a review. Só faz resumo dessa história em português. Era uma professora que queria fazer alguma diferença na vida dos estudantes e trouxe para a aula tema polêmico. E é isso. Ok. And the subject is society, or the world. Society. Ok, so go ahead, please, Renata. Tem que ser a mesma história dela, né? Da continuidade. Da continuidade, na história dela. E aí você tem que colocar a palavra society. There was some students that had some problems in the house with the parents. And the teacher just realized that these students just relate with teachers. And she got a glimpse that she is a very important figure for society, working as a teacher. And she started to develop some idea to make to bring them to classes and make them pay more attention at the classes. Okay, so where did you put society in it? Yes, I said that eu falei que ela percebeu que o trabalho dela é importante para a sociedade, certo? Okay, all right, that's nice, that's nice. So keep it going, Joelma, please. Tem que escolher a palavra? Yeah, please. Choose a word for Joelma. Students. All right, Joelma. Continue the story and use the word student, please. She's muted. Joelma, o microfone. Ativa o microfone. Activate your microphone. Yes. Ok. Joelma, lembrando que pode ir misturando com o português, se for o caso, se for necessário. Tá. The students, did learn, aprendeu que a society is, pode ser, como que eu digo, pode ser, Pode explicar e vai em frente. Pode ser, né? The prey is very beautiful if the people be kind. Foi essa palavra que ela disse? Beautiful? Student. Colocar tipo tá. Estudante. Tá bom. Então eu coloquei que os estudantes aprenderam que a sociedade pode ser bem melhor, né? Se as pessoas... O que eu falei antes? Que entendeu que a sociedade... Ai, pode ter esquecido o que eu falei no começo. Tem problema não. Go ahead. Nossa, eu disse que os alunos, né, os estudantes aprenderam, e did learn, que podem fazer... Ah, não, sinceramente, eu perdi agora. Ok, então vamos lá. Restart your story. It's a chance for a new beginning, né? Chance para começar novamente. So, carry on with the story. Continue a história, então, da Renata. Então, por exemplo,
Você estava falando, a Renata então tinha dito, né, que, por exemplo, esse professor viu que tudo que ele ensinava era bom para a sociedade, né? E aí agora você vai colocar estudante nessa história, continuando essa história. Go ahead. The student learned that the lesson for the class and for the life. Os alunos aprenderam que essa é uma lição que eles aprenderam na classe e também na vida. Okay. All right. What kind of lesson they've learned? Qual tipo de lição eles aprenderam para a vida, para essa lição? Você vai inventando qualquer coisa da sua mente. You just create something from your mind. Okay. Let your creativity goes up. Live in harmony in society, in the class, and the life. Viver em harmonia na escola, na vida, na sociedade. All right, that's nice. That's great. Edward, did you get the story? I don't understand. Okay, so I'm going to tell you the story. Pessoal, só vou pedir para quem não tiver na vez, deixa o microfone mudo, para a gente conseguir evitar os ruídos externos. Edward, so the story is about a teacher who tried to make a difference for the society, and this teacher taught to people how was teaching to people how to live in society, being kind, being good for others. So just continue the story. Joelma, choose a word, please. Escolhe uma palavra para o Eduardo continuar, para ele colocar na história dele. Happy. Happy. All right, Eduard, continue the story and put the word happy in it, please. The teacher was very happy because the teacher was very sociable, and his students are not, and to be happy is to be sociable, and the teacher help them to make the friendship with other people, with their neighbor, with their parents, and so the students began sociable, and they was very happy. Okay, that's nice. So I'm going to finish the story, and they lived happily ever after. E eles viveram felizes para sempre. Ok, pessoal, então bora lá. É o seguinte, pessoal, só uma recomendação para vocês. A Joelma já está aqui, a Laís também há algum tempo. Renata, seja muito bem-vinda aí. E olha só, a gente tem salas de conversação segundas-feiras, que é o Clube do Livro de Inglês, que a gente pega ali alguns resumos de livro, alguns capítulos, e a gente estuda com livros, geralmente livros ali que tem uma mensagem bem legal, então é bem legal. Segundas-feiras, 18 horas. Quartas-feiras, essa conversação que a gente faz umas dinâmicas aqui, né? Algo mais solto. E sábados a gente tem um clube de inglês com música, às 11 horas da manhã. Então, segundas e quartas, 18 horas, sempre GMT3 ou UHT3, né? Menos 3, que é o horário de Brasília, Brazilian Time. E
às segundas e quartas-feiras, 18 horas, e sábado, às 11 horas da manhã, é a sala de conversação. E tá rolando aulas ao vivo, os links de acesso tá tudo lá no nosso grupo lá. É, para quem quiser continuar aprendendo, né, com as aulas ali ao vivo, que elas só ficam disponíveis uma semana, inclusive. E aí, quem não estiver participando das outras salas, né, estão convidados aí para participar, para praticar mais. E Renata, para o seu teste lá que você vai fazer é do TOEFL, IELTS, qual que é a prova? IELTS. IELTS, né? É bom você realmente dar uma afiada a mais, que realmente lá eles exigem bastante, eles cobram um pouquinho pesado. Sim. Ali. Mas você estando assim, tipo, praticando bastante, aprendendo, praticando, você vai conseguir se afiar bem aí para ir lá. All right. A minha preocupação é que eu sou surda, né? Dos dois lados. E uso aparelho auditivo. Então, vão ter vezes que você não vai falar comigo, eu não vou entender o que você vai estar falando. Eu tenho muito medo deles me perguntarem as coisas e eu falar uma coisa nada a ver, sabe? Aham. Uhum. Mesmo, eu tenho medo do listening e tenho medo do speaking. Ok. Sim. É, isso aí é uma coisa que você vai ter que explicar pra eles, né? Eu já expliquei. É uma coisa que você tem que explicar. Mas eu acho que eles não vão passar a mão na minha cabeça, sabe? Eu já expliquei e tal. Eu tentei recorrer e fazer um exame específico. É. Mostrei meu atestado e tal, mas... É, não, isso aí é coisa que realmente, ou eles entendem ou você tem que entrar, sei lá, se eles não entenderem, alguma forma de até processo cabe isso, né? Enfim, né? Porque é uma coisa que você não tá no mesmo patamar das outras pessoas para competir com aquilo ali, né? Enfim, né? Tem até aquela teoria filosófica que diz, como é que se diz? Igualdade, né? Igualdade é significa... Significa ser diferente para você fazer o igual, né? Enfim. All right, guys. Então, bora lá. Vou colocar uma outra dinâmica aqui para a gente. Vocês têm alguma dúvida? Laís, Eduardo, Joelma, antes da gente continuar? Não. Ok. Então, bora lá. Eu vou pedir para vocês fazerem perguntas aqui um para o outro, enquanto eu pego uma outra dinâmica aqui para a gente. Renato, o Eduardo, ele é russo. Ask any question to Edward, please. Inclusive, pessoal, o Eduard, ele é Eduard Tolstói e ele é neto da quinta geração da irmã do Tolstói, viu, gente? Caraca, não acredito nisso. Então, sério? E o Eduard, ele tem esse jeito simples e tudo, mas ele tem 5 mestrados e 2 doutorados lá em Paris, então, enfim... vocês têm muita coisa aí que vocês quiserem, todo assunto que vocês tocarem, que vocês puxarem para ele aí, ele consegue falar um pouco. Tem essa humildade toda, mas enfim, né? All right, então vamos lá. Renata, ask any question to Edward, please. Edward, had you read any book of Tolstoy? Yeah, of course. I read a lot of books of Tolstoy, The War and the Peace, Anna Karenina, and of course his philosophy, because Tolstoy wrote 5 or 6 books, big books. When he exposed his philosophy. Tolstoy was a great Christian philosopher. He would like to love all of the humanity in the earth, and for him the love was a basic kind of the life. And his philosophy work is very, very interesting to me. Okay, that's nice.
So, Edward, ask any question to Laís, please. What is your hobby, please? Well, I don't have a lot of hobbies, but I like to gardening. Mm-hmm. I like to cook. Do you know like how to cook Russian food, Laís? I never tried. I'm sure you did. Stroganoff. Yes. All right. Okay. I think that's it. I like to study different things. I like to decorate things with decorations about the house. Mesa posta. I don't know these expressions in English. Say that again. Mesa posta. Mesa posta. What is that? Mm-hmm. What is that? When the table is with the plates. Okay, to mise en place the table. Mise en place. It's the same word for English and French. Mise en place. Mise en place is when you. Mise en place. Yeah, when you get ready. The table. Understand. Yeah. Perfectly. I understand perfectly. And I like to study some things to make the difference with my students, because my students are from a poor community, so I always try to study things to make them think, make them get a better life, and these things. Okay, that's lovely. That's great. So I'm going to give the word to Paulo. Paulo, introduce yourself, please. Hello, good evening, everyone. Good evening. Paulo, se puder, ativa a câmera para a gente te ver. Oh, today I can. I really swear that I can today. Okay. Because it's really bad here. Okay, no problem. So go ahead, Paulo. It's my first time here. I just joined the group and I don't know really much well how it works. Okay, you just introduce yourself and we are going to and we are having the conversation. A gente está tendo uma conversação, né? Mm-hmm. Só se apresenta e você vai pegando. Você vai aprendendo na prática, okay. Você vai pegando um jeito na prática. Introduce yourself. Thank you so much. So, my name is Paulo Márcio. Oh, Paulo Márcio, oh, Jesus. Paulo Márcio. I am from Minas Gerais and I'm 26 years old. I am graduated at law and I'm doing a master's degree in, I don't know how to say that in English, gestão integrada de território, territory, integrated gestion, I don't know. Management. Management, yes, isso. That's right. E aí, assim, quando você não souber, só explica e vai em frente, só continua. Okay. So, I teach English online, and I like to play piano, guitar, acoustic guitar, and I don't know, that's me. I love to sing, and yes, that's it. Okay, what kind of song do you like to sing? What kind of music? Oh, I love pop music. Pop music. All right. Which one is your favorite singer? Obviously, Mariah Carey. Mariah Carey. All right. Okay, that's nice. That's great. So, Paulo, hoje, né, a gente tem as salas de conversação segundas e quartas-feiras às 18 horas, sempre horário de Brasília, né, Brasília Time, e sábados às 11 horas da manhã. Enfim, fica à vontade para participar. Hoje é mais dinâmica de grupo, a gente está fazendo umas dinâmicas aqui e a gente tem umas icebreaker questions. So, Paulo, eu vou te pedir então para fazer uma pergunta. Ask any question to Joelma, please. Mm-hmm. Who's Joelma? Can you Joelma is the one on your left.
Oh, okay, okay. So what is the important thing in your life? Joelma, o microfone, unmute your microphone, please. Yes. Did you get the question, Joelma? Conseguiu entender a pergunta? Me perguntou o que é mais importante na vida? Isso, qual é a coisa mais importante da sua vida? Tell us a little more about that. In my feelings, more important is health and work. Health and work. Importante é ter saúde e trabalho. Na verdade, você corre atrás. That's right, that's right. Ok, that's great, that's great. A pergunta da rodada que a gente tinha feito agora há pouco, Paulo, que todos responderam, que eu vou te pedir para responder então, é what have you learned from this COVID time? The things that you used not to do before, but in this COVID time, you've learned a new thing. That things are just Thanos and we can't control our lives for real. And we need to enjoy and try to live as best as possible because we don't know when things are going to change and when will we be able to do the things that we like to do. So we need to improve ourselves, live as best as possible, and try to be happy. Oh, and of course, and try to, how can I say that? I forgot the word. Enjoy our families. Eu esqueci também em português a palavra. enjoy our lifetime with the persons that we love. Ok, that's great. Então, bora lá, pessoal. Vamos fazer uma dinâmica agora de grupo. Então, deixa eu ver aqui. Eu tava pegando uma aqui. A gente vai... Três jogos, três verdades e uma mentira. Alguém já jogou esse jogo? Não. Tem ideia de como é que vai? Pra onde vai? Laís, explica pra gente como é que funciona, mais ou menos. Como você jogou? Try to explain us how... How does that work? We can say three things. Two is true, and one is a lie. And you have to discover what is the lie. Okay. Is it that? Okay. I like to learn in practice, which means in the champ of battle. Né? Então, bora lá. So, Laís, start for us, please, the dynamic group. Okay. Pode ir lá e eu vou fazer aqui com você, aí o pessoal entende e eles vão dando continuidade. Ok, go ahead, please. Okay. I am married. My parents are not alive. And I am studying modern languages. Okay, so I have to guess which one is the false one, is the lie one. All right. Yes. I think tell me the last one, please, once again. I am studying modern languages. Modern languages. Language, yes, you are, because you're here. So, of course. I didn't see anything in your fingers, so I guess you're not married. No, I am married. Okay. All right. The lie is that my parents are not alive. Thank God that they are alive. Okay, I understood the contrary just because of that. Okay, go, great. So I'm going to do the I'm going to carry on to continue with Renata. So Renata,
E aí a gente passa para Renata, depois a Renata, e a gente vai sempre pela ordem de quem chegou primeiro. So, Renata, eu digo então, Laís, três coisas e uma delas é mentira, é isso? Isso. Ok, so, Renata, I married, I have a daughter, and I never been to Switzerland. I think you are not married. Yes, I'm not married. I have a daughter and I lived for 5 months in Switzerland. All right, that's nice. So go ahead now with Edward, please. Edward, did you get the dynamic group? Edward. I don't understand. Edward, je vais t'expliquer. Ça va marcher comme ça. La personne, elle va te raconter trois choses. Il faut que tu dises, il faut que tu découvres quelle c'est la chose... quelle est la chose, mon mensonge, c'est ça? Et quelles sont les vraies choses? Il faut que tu découvres quel est la mensonge. I understood. D'accord. Donc, elle va te dire trois situations ou trois choses. So, go ahead, please, Renata. Pera, aí agora eu que crio as três, né? Yes. You say three things. I had been in Argentina. I'm a student and I love food. I love soccer. Excuse me, Repeat to him, please. I had been in Argentina. Como é que se pronuncia Argentina mesmo? Argentina. I had been, I am a student and I love football or soccer. Okay, which one is the lie one? What is football or soccer? Football. Ah, football? Right. Football. Football? Yeah. Or soccer? I think the shirt thing is wrong about the football. So, Renata? Yeah. Okay. All right. So, Edward, say three things to Joelma, and one of them has to be a lie. So she has to guess and try to guess which one is the lie one. Of course. I am married. I have passed some months in Switzerland, and I have a dog. So, Renata? Joelma? I think married. Don't you know? Yeah, it's true. So I don't married. Okay, you're not married. All right. So Joelma, say three things to Laís, please. I can swim. I don't like hamburger. I have four pets. I think that you can't swim. Yes. Okay, so? Yes. I think one day we should show all the pets.
Show all the pets. Yeah. Yes. I already saw your cat and Joelma's dogs. They are always barking, so we can hear them. Yeah. So that's great. That's great. I also love pets. I just don't own one because that's difficult to keep them when you live all yourself. Okay. Eu vou fazer então uma pergunta para vocês, uma pergunta final. Vocês têm alguma dica de alguma coisa para a gente fechar? Tem alguma coisa que vocês estão afim de fazer? Alguma dinâmica? Vocês têm alguma ideia? Algum tipo de dinâmica? Alguma pergunta? Digam lá. Se vocês não tiverem, eu tenho aqui uma na agulha, mas se vocês tiverem alguma ideia para jogar aí para a gente. I have one. Okay, go ahead. In the end of the class, the conversation, we can say what things that we have learned about the persons that we are talking to. Say that again, please. We can say something that we learned about the person that we are talking to, or something that we learned from the person we are talking to. Okay, that's nice. So I'm going to start. So I learned from Edward, for example. I'm learning Russian from him. And I learned to like classical music and opera from him, because we lived together for 1 year in Paris. So he sang with all of his voice. So all of the building started, I thought all of them would put us away of the apartment, out of the building. But yeah, the people in Europe, they love that. They just don't don't mind. If that was in Brazil, I think it would be a problem. Porque o Eduardo canta, tipo, ele cantava ópera, né, música clássica altas, que realmente, enfim. Só que na Europa o pessoal aceita um pouco mais isso, mas aqui no Brasil acho que meus vizinhos já teriam ficado, enfim. Yeah, so I learned to like opera, classical music, and Russian from Edward. So, Edward, what you've learned from... vamos começar então de quem chegou aqui primeiro. Aliás, isso. What you've learned from Renata, Edward? Have you learned something from her? Or did you... seria mais isso, né, Laís? O que a pessoa aprendeu, né, da outra, né? Alguma coisa. Something that you've learned from Renata. Or something interesting about the person. Yeah. Or something interesting, Edward, that you heard from her, from Renata. Say something. Me? Yeah. Renata is the one on your left. About his... Her? His is for a man? Me, excuse me. For hobbies... And I think that your hobby is very tranquille et détendante. Okay. All right. Chill and étendante, ça veut dire quoi? Détendante quand on est tranquille, on s'occupe du jardin. D'accord, elle est une personne tranquille, donc she's a calm non, person. Mais... She's a calm person. Ça veut dire ses loisirs sont tranquilles, détendantes quand elle s'occupe du jardin, tout ça. Yeah, this is it. She's calm. All right, what have you learned or did you know that you liked from Laís, from Laís, Renata. I didn't know she's married. But
Or something nice that you heard, that you've heard from her. She has a cute kitty. Yeah. I don't know what it is. Yeah. Is it a male or female? Male. This cat is not mine. It's from my mother-in-law. but one day I will show you my cat, my real cat. Okay, that's nice. So I have two at home. Yeah. So, Laís, something about Joelma, please. I learned that she has 4 dogs and... I don't know. I forgot. She lives in São Claro, São Paulo. Yes, she lives in São Claro. She is from the same area that I am. She's from IT. She works with IT. And that's it. Okay. And she works... where does she work? She works in the... yeah? I don't know in English. The prefeitura. How do you say Joelma? Prefeitura? Joelma. Joelma? City Hall? City Hall? City Hall or Town Hall, yeah. Town Hall. Yeah. All right. That even looks like... Chinese, town hall, town hall. Parece meio já até chinês, né? Bom, well, pessoal, alguém quer fazer mais alguma pergunta ou tirar alguma dúvida ou algo antes da gente finalizar? Que agora 8 horas eu tenho uma aula ao vivo, eu preciso preparar algumas coisas aqui para ela ainda. Eu acho que por hoje é isso. Sábado a gente tem mais conversação. A próxima música que a gente vai aprender, né, praticar ela no sábado, vai ser... Eu acredito que vai ser... O que que vai ser? Deixa eu ver aqui. Always. Always Bon Jovi. Isso. Always Bon Jovi. Isso, isso. A gente vai aprender, né? We are going to learn all the lyrics of Always Bon Jovi. And we are going to make a fool of ourselves. É uma expressão que significa a gente vai pagar mico, né? Cantando junto lá. Enfim, né? E quem, então, pessoal, segundas-feiras às 18, quartas-feiras às 18, sempre horário de Brasília, sábado às 11 horas, segunda-feira Clube do Livro de Inglês, quartas-feiras Dinâmica, quartas-feiras 1 hora da tarde tem Clube de Francês também, conversação em francês. Eu recomendo o francês, né? Se a pessoa não sabe, só para quem já sabe o inglês e quer aprender uma outra língua, né? Uma língua a mais. E logo, logo a gente vai ter conversação em russo também aí, daqui uns mesezinhos, para quem quiser um desafio maior aí. How can I say bye in Russian? Pacá, pacá, uma forma bem gentil, pacá, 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 pacá. Pacá é tipo aqui, é um tchau, tchau, pacá. É pacá. Ok, pessoal, então é isso aí, aí a gente tem aulas ao vivo. Gente, ó, então deixa eu só mostrar aqui para vocês aqui. Só compartilhar minha tela aqui rapidinho. Olha aqui, ó. Ué, mas qual livro que vocês estão discutindo na segunda? Na segunda-feira é Pai Rico, Pai Pobre. Só que assim, o que a gente está discutindo no livro Pai Rico, Pai Pobre são os resumos que eu fiz. São os resumos que eu fiz do livro, da minha leitura. Então, ou seja, aula 1 tem alguns resumos, aula 2 tem outros e aula 3 tem outro. A gente está na aula 3. Então, ou seja, a gente está na sala de conversação 3 do conteúdo da aula 3. E aí o que eu recomendo para vocês realmente é ou vocês, por exemplo, né, comprar o livro e ler ele todo, vai ser a única forma, ou realmente entrar lá no Portal Academy, assinar o Portal Academy e pegar lá as 3 aulas e assistir elas e segunda-feira que vem vir praticar com a gente. Tá, antes de então mostrar aqui para vocês, deixa eu só pedir para o Elias se apresentar. Elias, introduce yourself, please. Elias saiu. Então, bora lá. Então, olha só. Deixa eu mostrar aqui. Vocês estão conseguindo ver minha tela, pessoal?
Ok. Tá, então aqui, ó, por exemplo, quando vocês entram lá no portal, aqui quando a gente tinha os encontros presenciais, né, antes da pandemia, tinha 20, 30, 40 pessoas. Aí isso aqui, gente, era em Brasília. Só que a gente tem, tendo dois ou três interessados, qualquer que seja a cidade, a gente pega o Conversação Poliglota e coloca, por exemplo, Conversação Poliglota Brasília, Conversação Poliglota Rio Claro, Conversação Poliglota Campo Grande, Conversação Poliglota Moscou, Conversação Poliglota... Qual que é a sua cidade, Renata? É Rio de Janeiro. Rio de Janeiro capital? Aham. Uhum. Ok, vai ser mais fácil ainda. Rio de Janeiro capital. E a gente vai tudo para lá, né? Então, então, olha só. E aí, aqui no começo tem um portal Academy, né? Lá, R$14,98, pode desistir a hora que quiser, então não custa nada tentar para ir lá e já. Inclusive, Renata, a gente, segundas-feiras, a gente está discutindo Pai Rico, Pai Pobre, que é um livro assim. Quando a gente estuda. Deixa eu mostrar aqui para vocês aqui. Quando a gente estuda inglês com. Como é que se diz? Com livro, clube de leitura de inglês, a gente aumenta o vocabulário de forma brutal, assim, muito, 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 muito brutal. Enfim, aí aqui, ó, bem nesse link aqui da quarta poliglota, né, a nossa aqui na descrição, tá aqui os links, ó, da sala de conversação de francês que já foi, dessa aqui que foi agora, da aula completa às 20, e bem nesse outro aqui, abaixo, desafio English Ultra Learning, que é um desafio que tá rolando agora, estamos na quarta semana de salas de conversação 3 dias por semana, inclusive as conversações é para sempre, viu gente? Isso aqui, enquanto a pessoa for assinante, tem as salas de conversação e os materiais. E aí a gente tem aqui, ó, programação de segunda-feira, de terça-feira, quarta-feira, de quinta-feira, sexta-feira e sábado, todos os links das aulas. Sempre 19 horas da noite, ou 20, ou 18 horas da noite. Depende da aula ali, do dia. E aí, pessoal, só para fechar aqui, só para mostrar para vocês uma coisa final. Deixa eu só abrir aqui. Alguém tem alguma dúvida até aqui ou está tranquilo? Eu queria saber. Essas aulas são gravadas, mas elas vão para algum lugar, tipo YouTube, alguma coisa assim? Isso. Todas essas aulas são gravadas, elas ficam até a aula 3 disponíveis no YouTube. E depois da aula 4 em diante, só lá no portal da Academy. Ou seja. E os materiais, né, os materiais nativos, só lá no portal. Aí o portal é justamente esse aqui que eu estou abrindo aqui, ó, para mostrar para vocês que eu deveria ter deixado aberto. O portal é esse aqui, ó. Por exemplo, na aula 1, no módulo 1, tem um começo por aqui explicando como é que funciona. No módulo 2 a gente tem uma mentoria para tirar o maior proveito possível de todas as aulas do portal. E aí aqui, ó, a gente tem a formação básica de inglês para iniciantes, que é tipo, para quem está começando do zero, né? Como o alfabeto, se apresentar em inglês, falar sobre as coisas no passado, no futuro, negar, afirmar. Inglês para viajar o mundo, inglês com diálogos do dia a dia, pronúncia para melhorar a pronúncia, inglês para entrevista de emprego, inglês com textos e áudios, inglês para negócios, business, inglês para hotelaria e restaurante, inglês com séries e filmes, com música, com a Bíblia. Inglês com atualidades e notícias, com filosofia, para o Enem, comissário de bordo, enfim, clube do livro de inglês. E aí as aulas do clube do inglês, tá até a 3 aqui. Enfim, e é isso aqui. Aí tem mais de 200 aulas e vocês têm acesso a todo... Como é que eu posso dizer? Só para fechar aqui para vocês. Vocês têm acesso a todo... As salas aqui são gratuitas, são abertas, só que para vocês terem acesso aos materiais nativos, mais o áudio nativo, e ter acesso às aulas, aí é só lá no portal Academy, que é o que eu recomendo. E o preço... Gente, se eu fosse colocar um preço que valesse a pena, eu nunca teria colocado esse preço aí. Eu tenho um outro curso e algumas mentorias que custam em torno de R$1.000, R$2.000. Enfim, é isso aí que eu faço o dinheiro ali. Essa questão do portal é realmente só para a gente criar uma comunidade aqui e ajudar as pessoas por um preço ridículo, que é esse de R$14,98 por mês. E a gente, enfim, ter esse momento aqui para realmente ter aqui 10, igual a gente vê em algumas salas, 10, 12 alunos, 20 alunos. Enfim, para a gente fazer essa interação aqui e ter muita... E, na verdade, o objetivo aqui, pessoal, é ajudar, é democratizar o ensino. Se eu não quisesse democratizar o ensino...
eu só venderia o meu curso lá de R$1.000, R$2.000. Então, enfim, isso aqui é... Esse preço aí nem faz muita diferença aqui para mim. É, isso aí é realmente só para a gente dar continuidade aqui. Então, quem não está lá, se quiser participar do clube de do livro de inglês e conseguir entender melhor as aulas, conseguir assistir a aula, ver os resumos, aprender todo o vocabulário, as pronúncias e tudo, aí está lá as aulas e aí vocês podem desistir a hora que quiserem, inclusive. Então, não custa nada ir lá e fazer o teste. Pessoal, então é isso aí por hoje. É, muito obrigado. Thank you guys so much. Edward, Joelma, Laís, Renata, e sábado a gente continua, então 3 vezes por semana a gente tem nossa sala de conversação. Vocês querem perguntar alguma coisa, dizer algo para fechar? Tem alguma dúvida? Ok. So, guys, thank you so much, and I'll see you. Obrigado, pessoal. A gente se vê nas próximas salas de conversação. Nas aulas. Valeu, pessoal. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Vai, Eduardo, para cá. Para cá. Para cá. Vocês, então, se você não está inscrito, clica lá, se inscreve no canal. Se não ativou o sininho que tem lá pertinho ali, de onde você assina, clica lá.